estou aqui, meu bebê, estou. É fácil viver assim, você está grudado. Ele tá vivendo de maneira nômade, ele tá assim, dando close por aí, cheio de roupas bacanas. Casa, por enquanto ele não tem, mas vai ter em breve de frente pro mar. Mochila de grife, que ganhou de presente do Carlinhos Maia, que é meu irmão. A situação do carro. Mas segue firme, dando close, sorrindo à toa. Porque tem uma coisa que o Ulisses sabe fazer, é dar close. Não importa a bagunça que ele viva. Outro dia eu fui na Louis Vuitton com o Carlinhos, né? E ele falou assim, ô feia, ô feiosa, horrorosa, escolhe alguma coisa pra você. E eu falei, eu? Escolher o quê? Se for pra escolher, eu quero escolher uma coisa, tipo uma mochila, né? Que eu gosto dessas coisinhas, né? Ele, escolhe, vai. Mas você já sabe, hein? Que eu vou utilizar isso pra jogar a vida inteira na sua cara, pra te fazer várias humilhações. Eu olhei pra ele e falei, tá bom. Porque se tem uma humilhação que eu gosto, é uma humilhação em moeda estrangeira. Que a gente tem que sempre fortalecer, que é do Nordeste, né? Esse garoto aqui, ó. E aí, gente, tudo bom? Um dos melhores fisioterapeutas que tem. Ele é responsável pela recuperação muscular do Dani. Ele faz fisioterapia no Dani, Luciano de São Paulo. Você, que precisa de qualquer coisa de fisioterapia, você vai procurar esse cara aqui. Pode procurar que a gente dá um jeito aí, tá bom? Vou deixar o Insta dele marcado nesses dois posts aqui, tá? Porque Nordeste é complicado, filho. É Nordeste, meu filho. Paraíba, né? Paraíba, João Pessoa. Mas tá aqui em São Paulo agora. Vou divulgar o Insta dele aí pra vocês. Valeu, e o contato de telefone também. Tá bom, valeu.